locomoção oficial, só labuço um bom pra curar. Camas grátis, até as 12 badaladas, o BU já tá no talo, as luzes apagadas, a base representa sacudindo o mulão, geral abduzido pro meio do salão. Um bumbo bate forte, massacrando sem remorso, DJ pilota a pressão, neguinho tá tendo um troço, neguinho tá tendo um troço, geral tá tendo um troço, o grave que bate com o pai de aqui é terremoto. E o 50 graus quem não aguenta passa mal, e o 50 graus quem não aguenta passa mal. Locomoção oficial, só labuço um bom pra curar. Locomoção oficial, só labuço um bom pra curar. E o 50 graus quem não aguenta passa mal, e o 50 graus quem não aguenta passa mal. Locomoção oficial, só labuço um bom pra curar. Locomoção oficial, só labuço um bom pra curar. Seja a pé, de trem ou em qualquer situação, sobrevivência diária inclui também a diversão necessária pra dar aquela esparecida. 100% na pressão, 100% na batida, no clima certo pra dar aquela sacudida no baile ou mesmo no dia a dia. Esse é o turbo desafiando as leis da gravidade, vários graus na escala.